Depois põe a Rita e os dois bem longe das coisas aí. Olha lá, vem. Cumprimenta. Agora nós vamos intercalar, certo? Cauê, vai para lá, senta de costas do parceiro. Vem para cá, senta de costas do parceiro. Vai para lá, senta de costas do parceiro. Vai para lá, senta de costas, para lá de costas. Senta de costas do parceiro. Vai lá, vem aqui, vai. Volta aqui, fica fugindo. Vai lá mais para lá, senta aí, de costas do outro. Vai lá, senta atrás dele, de costas. Vai lá, atrás dele. Vai lá, você vai lá. Você vai lá. Prepara. Quando eu falar já, hein? Entenderam? Vamos lá. Põe a mão no joelho e estica a perna. Vai! Ah, ó, tá começando a gostar, hein? Quando eu falar já, aí você tem que virar, dominar a pessoa. Quanto tempo? 20 segundos. Solta e começa de novo. E aí quem estiver do lado, dá lá o já próximo já, hein? Vamos lá, hein? Já! Vai lá, vamos já.